Yeah, MMA. E aí, Mucura? Fidel. Mano, nem se conto. Yeah. Mano, acho que eu deu errado, caralho. Eu sei que foi com os caralho no pau do boy, mano. Que pariu, eu achei que tá era podre, mano. Não tem aquela coisa que a gente faz com a peste? Pois é, sobrou água. Aonde sobrou água no rabo da titia, foi o ó. Tu ainda ri, né? O pior que eu levei foi matar a porra na venta, mano. Pra que pariu. Tu ainda ri, né, desgraçada? Maldita! Filha da puta, eu te odeio, sua ordinária postura, maldita malditona!